O assalto aconteceu na madrugada desta segunda-feira, no centro de Brasileia. Os assaltantes tentaram levar a Hilux da família. Quando já estavam dentro do veículo para levar o carro para a Bolívia, a polícia chegou e os assaltantes correram, deixando o veículo na garagem da residência. Dentro da casa, a polícia prendeu dois acusados desse assalto e foram levados para a delegacia de Brasileia. Com eles, a polícia encontrou duas armas de fogo utilizadas no assalto. O trabalho realizado pela Polícia Civil e Polícia Militar. É, na madrugada de hoje, por volta de, de uma hora da manhã, três indivíduos entraram numa residência é, aqui próximo ao, ao mercado acriano, é, com o intuito ali de subtraírem a caminhonete. É, a polícia militar foi acionada, imediatamente se deslocou ao local e onde dois indivíduos conseguiu empreender fuga, mas tem uma equipe já da polícia civil, polícia militar de prontidão fazendo diligências com o intuito de prender esses dois indivíduos. É, logo em seguida, é, um agente plantonista aqui da delegacia se deslocou ao local para apoiar a guarnição da polícia militar e juntos eles entraram ali na residência, onde conseguiram prender é, um terceiro envolvido nesse roubo, nessa tentativa de roubo, e com esse indivíduo foi apreendido duas armas de fogo: sendo é, um revólver calibre 38 e uma arma calibre 22, é, que fabricação artesanal, né? a junção de duas armas. Então, mais um trabalho aí em parceria com a polícia militar. É, que tem tido resultado. É, ainda durante a madrugada, nós estávamos em diligência e conseguimos prender um segundo elemento envolvido nesse, nessa tentativa de roubo também. O indivíduo que forneceu a motocicleta que foi utilizada é, pelos assaltantes. Delegado, vale ressaltar que a vítima ficou presa ficou amarrada. A vítima ficou amarrada, ficou sob a mira de, das armas lá durante bastante tempo. E quando no, os policiais chegaram ao local, ela ainda estava amarrada com o lençol. Aí foi quando conseguiram, conseguiu se soltar. Tá? A vítima ficou bastante atordoada né? com tudo isso que, que aconteceu. Elas foram mantidas lá refém durante um certo tempo. É, ainda durante a madrugada nós estivemos lá conversando com as, com as vítimas estavam bastante assustadas, mas nenhuma delas foi ferida nenhuma delas foi atingida por foi agredida fisicamente. A polícia também recuperou uma moto usada nesse assalto. Sim, um, po, um pouco antes de de irem ao local é, onde ocorreu o roubo a polícia militar deparou com uma motocicleta ali próxima ao local e acreditou que fosse uma motocicleta abandonada e aí conduziu essa motocicleta até, até a delegacia. Mas na verdade era a motocicleta utilizada pelos, pelos assaltantes que provavelmente já estavam no interior da residência. É um trabalho excelente, né? Que desencadeamos, desencadeamos desde o início da semana em uma operação para conter essa onda de arrombamento, e surtiu efeito em parceria com a Polícia Civil, né, que sempre está nos prestigiando, nos apoio nós apoiando eles quando, quando necessário. E o resultado é isso aí, uma quadrilha apreendida, foi evitado que mais uma caminhonete fosse furtada, né, levada para o país vizinho, Bolívia. A polícia também fez a apreensão de uma moto que estava sendo utilizada no assalto. Na fuga, os assaltantes deixaram a moto abandonada na Avenida Manuel Marinho Monte. Mas dois acusados estão foragidos. A polícia já sabe quem são e a qualquer momento poderão ser presos.